Alpha Coins comprar. Aqui você encontra coins para PC, Xbox 360, Xbox One, PS3, PS4. Entrega rápida e segura. Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Brunão. Hoje estamos aqui para continuar o nosso modo Carreira Manager. Logo de cara, vocês estão vendo que recebemos aí uma gratificação, aí, uma bonificação pela FA Cup, né? Conseguimos aí algum dinheiro. Então vamos avançar, vocês vão ver que temos aí a convocação, né? Aliás, convocação não, análise de desempenho da seleção uruguaia, né? Falando aí que eu fui bem e tal, sim, uma renovação de contrato, basicamente, aí com a seleção uruguaia. Então eu vou aceitar, não tem por que mudar, né? Estamos indo bem aí, dentro do possível, né? Perdemos até a liderança da eliminatória, mas temos aí um time muito bom, né? Um time, pelo menos o ataque ali é bem furioso. Então vamos lá, vamos para a nossa primeira partida. Aston Villa, vamos jogar em casa. A gente precisa ganhar ponto, né, cara? Olha que uniforme estranho dos caras, mas esse uniforme verde é muito da hora, cara. Olha só, nosso time tá aí, time titular, que é já na titularidade de novo, então vamos embora. Pô, pessoal, a única jogada do primeiro tempo vai acontecer no último minuto. Olha só, Morgan tocou, Málaga pra cima deles, encarou a marcação, passou fácil e rolou pra trás. O Carroll perdeu, cara. Olha o gol que o cara errou. Pé direito do cara realmente é desanimador demais. Olha isso. Málaga passou fácil. Tocou ali, mano. Faz o gol, faz o gol. Olha isso, cara. Olha isso, velho. Não tem como errar, mano. Não tinha goleiro, não tinha ninguém. Ele conseguiu tirar tanto que mandou pra fora. E logo no início da segunda etapa já vem Crystal Palace de novo. Mavrias tocou no meio pra ele. Wellington Silva vai tentar encarar a marcação. Deram espaço. Rabiscou, bateu. O goleiro pegou. Se tivesse um chute melhor, né, cara? Quem sabe? Foi muito fácil passar ali, mas na hora do chute, decepção, né? Olha só, bola na área. Tá difícil ganhar de cabeça. O malucão ficou no chão. Aí é sempre lesão, cara. Aí tem que ficar ligado. Pra ter lesão nessas jogadas aí, né? Direto, cara. Então vamos lá. Eu espero que não seja nada, né? E já na sequência vem o Aston Villa pro seu primeiro ataque. Olha só, a bola pelo meio. Leandro Damião. Lançamento do lado de lá nas costas da zaga. Olha que beleza. Saiu sozinho do cidadão. O cruzamento. O cara errou. Bacunar. Meu Deus, o cara conseguiu perder um gol mais feito do que o Carroll, cara. Meu Deus do céu. Olha o Léo Moura fazendo a infiltração, Ronaldinho tentou o toque, Léo Moura ganhou, botou na frente o Leonardo Moura, olha o David, cruzou pro David! Eu não vou buscar justificativa, vamos ver, olha lá, vai David, Léo Batista! Futebol Clube! E tá aí pessoal, 0-0 o placar do jogo, depois dessa beleza de lance aí nesse festival aí, o Carroll também perdeu um, mas o do cara ali, mano, é impossível, velho, o do cara tava impossível de perder. Melhor em campo, Subasic, zagueirão, um jogo complicado, cara. Perdemos aí pontos importantes, né? Bom, pessoal, e na sequência aqui vamos para a nossa próxima partida. Vamos enfrentar o City. Jogo pedreira, como sempre, né? Vocês estão vendo aí que aparece aí o empréstimo do jogador terminado, que é o jogador, inclusive, do Manchester City, um zagueiro que a gente emprestou, mas acabei não utilizando muito, né? A gente teve bateria de jogos e tal, mas não tive que mexer tanto no time, principalmente parte de zaga, então o cara acabou não sendo muito aproveitado. Vocês viram que o Gosse e o Boateng novamente estão falando ali, isso daí tá se tornando bem chato, toda chance que os caras têm, eles estão reclamando ali que não estão jogando e tal, toda hora, cara, toda hora tá aparecendo eles ali. Vocês vão ver aí que temos ainda algumas partidas na Liga, né, e fora a Copa, né, a final da Copa, então vamos lá, vamos jogar em casa. Tá longe ainda da Copa, então vamos jogando com o time titular por enquanto. Bom, pessoal, e o nosso primeiro ataque vai acontecer aos 12 minutos. Olha que beleza, lançamento pra ele. Menino Morgan dominou, perna esquerda, bateu. Hart, Joe Hart, complicado passar por ele, né? Um chute muito bonito ali, lançamento também, mas vamos lá, escanteio. Wellington Silva mandou na área, subiu de cabeça. Tá difícil ganhar, cara, olha só. E na sequência, aos 32 minutos, vamos pra cima deles, Málaga. Tocou bonito, Morgan, do lado direito, encarou a marcação, faz a finta no primeiro, pra cima deles, Morgan levou, tem três na cola do maluco guerreiro, como sempre, levou a vantagem, bateu, tá na rede, Morgan, a perna esquerda dele agora funcionou, hein, batida colocada pode ser uma alternativa, né, cara, e quando você bate forte e não tá funcionando, vamos tentar bater colocada, aí pelo menos dessa vez também tava muito fácil o gol, né. Só que aos 45 minutos vai aparecer ele. O menino bugueiro.
Olha só o que vai acontecer. Cristiano Ronaldo tocou de lado sozinho. Traoré, sempre ele, cara. Bug de 45, bug de 90 é ele, é Traoré. Impressionante, cara. E já no segundo tempo a gente tem escanteio. Wellington Silva, vamos lá, mandou na área, subiu de cabeça. Ines Hart saiu caçando borboleta ali, olha só, aos 53 minutos. Saiu muito mal o goleirão ali. Impressionante como eles conseguem cortar a grande maioria das bolas, né, velho? Geralmente quando era na segunda, terceira divisão, né, quarta também, o goleiro raramente saía, então era muito fácil fazer gol de escanteio. Mas na primeira divisão, cara, tô tendo muita dificuldade em fazer gol de escanteio. Quando o goleiro não sai pra tirar, a gente também não ganha. Então é raro os gols de cabeça aí no escanteio. E aos 76 minutos vem o Manchester City. Olha só, lado direito. Barrantes vai tentar arrancar o cruzamento. Tem espaço, mandou pra área. Cristiano Ronaldo. Rufier, o mito. Olha só, cara, geralmente é gol certo essa bola pelas costas da zaga. Vamos lá, ainda tem um escanteio pra tirar. Bola na área, tira Mohamed Mara no primeiro momento. Ela fica viva, tenta o Devante Cole, não consegue. Ela ainda fica com o time dos caras, olha só. O difícil é conseguir marcar nessa entrada da área, velho. É aquilo que eu falo. Uma vacilada com o Cristiano Ronaldo, esses caras aí, velho. Deixou chutar da entrada da área. É rede, olha só. Cruzamento. Guidetti. Tá lá, empate. O jogo ficou nas costas ali. O Subasic não saiu do chão. Falha total da zaga, né? Os caras empatam aí 2x2, 80 minutos de jogo. E aos 89 a gente tem outro escanteio. Capricho, Wellington Silva mandou na área, subiu Ine, sempre ele. Só que o Hart tá muito bem, cara. Agora ele não saiu caçar a borboleta. Conseguiu fazer a defesa e tem contra-ataque. Olha só, Jovetic passou lotado, nosso jogador ali, mas tá sob controle. Tem poucos atacantes do time dele. Vamos lá, vamos só marcar. Olha só, o cara vai puxar pro canto ali, vai tentar um último cruzamento. Não, a gente vai conseguir roubar. Vamos lá, Málaga. É o último ataque, hein? Mas sai tocando bonito, né? Sai dando aquela entregada, olha só o perigo. Bola tá viva na área, o toque bateu pro gol, Pogba! Perdeu! Olha isso, cara. Era o gol da vitória, mano. Dificilmente os caras perdem esse tipo de gol, hein? É impressionante, eles perdem os gols mais fáceis e os gols meio impossíveis eles fazem. Vamos lá, Morgan. Última jogada, o cruzamento... Parei, mano. Isso que eu falo, cara, não entendo por que na primeira divisão acontece isso. Uma jogada que, se fosse na segunda, terceira, quarta divisão, provavelmente seria gol. Porque o cara tava sozinho, tinha tudo pra acertar o cruzamento, tinha um cara na área. O cara sozinho dá uma isolada dessa, eu não entendo. Olha só, ela sobrou, aí bate no cara, olha isso, mano. Quando o jogo tá com o capeta, velho, não adianta, a bola não vai entrar. Olha isso. Isso é uma outra coisa que irrita muito, cara, pelo menos me irrita demais no FIFA. Em todos. É o cara saber aonde você vai chutar e o cara se jogar na frente da bola. Mano, há muito tempo existe isso no FIFA, cara. Simplesmente você tem tudo pra fazer o gol. Você chuta certo, o goleiro já tava vendido no lance. O zagueiro, o lateral, algum cara da defesa se joga na trajetória da bola e corta o gol, cara. Ele simplesmente sabe onde você vai e parece que a bola tem um imã que vai na direção do cara. É inacreditável isso. Bom, pessoal, e com esse empate, encerramos aqui o vídeo de hoje. Se curtiram, like favorito, em busca do episódio 100. É isso aí, até mais.